Estamos de volta, sétimo ano, mais uma aula de redação. Vamos continuar no nosso ritmo aí, empolgado, animado, participando, tá certo? Retomando, revisando, tirando dúvidas, fazendo tudo que nós precisamos, porque nós estamos aqui para compartilhar o nosso conhecimento. Na primeira aula, a gente começou o exercício do PL, página 270, tá? Fizemos até a questão 4, tá? Eu quero aqui me dedicar a finalizar esse exercício, tá bom? Para quê? Para que a gente consiga finalizar todas as características da carta aberta, para vocês se sentirem aí seguros, tá bom? Então, segurem aí um pouquinho as dúvidas, vamos terminar aqui esse exercício, tá bom? Que eu tenho certeza que muitas das dúvidas de vocês serão, quanto às características do gênero, serão respondidas nesse exercício. No que diz respeito às dúvidas a respeito das regras de ATS, são as mesmas para todas as ATS que vocês já fizeram. Mínimo de linha, como que envia, plataforma, tudo é a mesma coisa, tá? Então, vamos aqui, quinta questão. Eu vou num jogo um pouco mais rápido com vocês, porque são coisas que nós já estudamos. A quinta questão do PL, nós estamos agora na página 272, porque nós já lemos o texto. Eu vou até colocar aqui, 272, é aqui que nós estamos. Diz assim: apesar de o título indicar que a carta é direcionada a um grupo de pessoas, a autora trata o destinatário no singular. A gente tem que pensar que todo texto tem um objetivo específico, eu tenho um propósito que eu quero alcançar, uma finalidade. Então, quando eu escolho o meu título e a maneira como eu escrevo o meu texto, principalmente um texto como a carta aberta, que quer estimular, conscientizar, a maneira como eu escrevo vai tentar alcançar esse meu objetivo. Então, vamos aqui. Identifique no texto, na letra A, né, os pronomes e verbos que se referem ao destinatário da carta. Deixa eu ler aqui o primeiro parágrafo. Diz assim, ó: venho por meio desta pedir que você deixe o seu carro na garagem de vez em quando. Por favor, ande por sua cidade. Veja o estado de conservação das calçadas do seu bairro, das praças, onde dá para plantar uma árvore e ter mais sombra e conforto. Então, aqui, a gente já consegue perceber alguns desses pronomes e verbos. Então, por exemplo, quando ele diz assim, ó, tem vários, tá? Mas ele diz o você, pronome que ele se refere ao interlocutor, quando ele diz: pedir que você deixe o seu carro, né? É sempre o outro. O seu carro na garagem. Quando ele usa o verbo no imperativo aqui, ó, veja, né? Veja você aí como está o estado de conservação, e ele usa seu de novo, tá? Isso aqui a gente vê só no primeiro parágrafo, tá? Todas essas terminações, esses verbos, esses pronomes, todas essas expressões e estruturas, elas marcam que o remetente da carta está se dirigindo diretamente ao interlocutor específico. E aí ele pergunta: qual efeito é criado pela utilização do singular no tratamento do destinatário? Porque, assim, se ele escreve a carta para todos os motoristas, talvez fosse mais óbvio ele dizer vocês, né, o carro de vocês, vejam, mas ele escolhe o singular. E a gente pensa, por quê? Quando ele se refere, gente, a um interlocutor, ele torna essa argumentação mais forte. Porque quando eu leio a carta, imagine que eu sou um motorista da cidade de São Paulo, quando eu leio essa carta e vejo você, seu carro, veja, isso me atinge mais diretamente. Então, quando a blogueira escolheu escrever em primeira na segunda pessoa, né, referindo-se ao outro no singular, ela quis dar mais força a essa argumentação, tá? Então, tratar o interlocutor no singular torna a argumentação mais forte. O leitor vai se sentir muito mais atingido. Torna a argumentação mais forte. Tá? Vou botar a justificativa. Pois parece que a carta
diretamente relacionada a quem lê, direcionada à pessoa que lê. Diretamente. Isso aqui é bom para a gente refletir quais são as escolhas que nós fazemos, tá? Que nós fazemos ao produzir um texto. A galera estava falando aí de frase de efeito e tal. Você tem que pensar qual é o efeito que eu quero gerar com essa frase. Essa frase vai atingir o objetivo que eu quero ou não? Eu vou escrever o meu texto em primeira pessoa do plural, ou eu vou escrever o meu texto em terceira pessoa, tudo isso tem que ser planejado. Por isso que quem falou do rascunho está muito certo, porque é no rascunho que você tem como verificar essas opções que você tem. Sexta questão. Ao longo da carta, o autor questiona certo comportamento dos motoristas. E aí ele pergunta, que comportamento é esse? Né? O que é que a escritora está questionando? Aí eu quero que vocês me respondam. Que comportamento ela questiona dos motoristas da cidade de São Paulo, né, especificamente? E que efeito essa... E qual é a atitude da autora que ela recomenda para que os motoristas percebam o seu comportamento? Vamos comigo aqui agora. Ela vai falando com os motoristas... Ela pede para que eles andem a pé, vejam o desrespeito, sintam a agressividade. E o que é que ela está querendo chamar a atenção? A falta de respeito deles. Especificamente contra quem? Especificamente contra os pedestres e ciclistas. Ela chama a atenção ao fato de que os motoristas em São Paulo andam pelas ruas como se não existissem os pedestres e os ciclistas, tá? Obrigada aí quem respondeu. Andar um dia pela rua se colocando no lugar dos pedestres. É, isso aí é a orientação que ela dá, né? Para que esse comportamento aqui de dirigir como se pedestres e ciclistas não existissem, mude. Pedestres. Do microfone? E aí, Nabê, ele pergunta, qual a atitude a autora recomenda? E aí, quem respondeu essa agora, essa última aí, vale para cá, né? Andar pela cidade, prestando atenção no comportamento dos motoristas, ao estado geral da cidade, né? Ele fala, veja o estado de conservação, ande a pé, tá certo? Essa resposta que você deu aí, por último, serve para o item B. Deixa eu colocar aqui. Quando ela pede, gente, para que o motorista faça isso, você imagina que a partir do momento em que o motorista sai do seu carro e vai andar a pé, vai andar pelas calçadas, ele se torna o quê? Um pedestre. Então, ele está o quê? Se colocando no lugar do outro. Eu lembro que quando eu fiz autoescola, o professor dizia que o único que não deixa de ser piloto é o da motocicleta, né? O da moto. Ele desce ali da moto, ele tem que continuar com o capacete, empurrando sua motinha, se ela der problema, mas quando eu saio de dentro do meu carro para a rua, eu me torno um pedestre. Então, quando ela faz isso aqui, é como se ela estivesse pedindo, se coloque no lugar do outro, se coloque no lugar do pedestre, do ciclista, para que você possa perceber as condições em que a sua cidade está. Tá dando para entender a letra? Bel, tá. Porque a
tem dois seu. Ah, porque ela usa duas vezes, duas frases. Aí eu coloquei, ela diz, deixa o seu carro e seu bairro. Aí eu coloquei duas vezes, só porque são de frases diferentes, tá? Tem duas vezes. Mas se você quiser colocar só uma, não tem problema não. É porque eu fui falando e fui escrevendo. 7ª questão. Para construir sua argumentação, então isso é bom lembrar. A carta aberta está dentro dos gêneros argumentativos. Em que sentido? Se eu busco atingir o meu destinatário, querendo convencê-lo, informá-lo, persuadi-lo de alguma forma, a se conscientizar a respeito de uma causa ou a participar de algo, eu estou argumentando. E aí eu vou precisar utilizar argumentos, informações que convençam esse leitor. Então, ele diz, para construir a sua argumentação, a autora descreve o que aconteceria se o motorista deixasse seu carro em casa e saísse pela cidade como pedestre. Aí ele pede, cite alguns dos episódios descritos. Então, qual é, gente? Algum dos episódios descritos por ela a respeito do que acontece no trânsito de São Paulo? O que ela descreve aí? E que efeito essa descrição causa na argumentação da carta? A gente pode ver ali, por exemplo, terceiro parágrafo, segundo parágrafo, a gente vê algumas situações que ela descreve. Deixa eu ler aqui, ó. Ao andar a pé, veja como os motoristas furam sinais amarelos e vermelhos também, prejudicando a travessia dos pedestres. Como esquecem da seta e fica difícil o pobre pedestre saber se tem segurança para atravessar a rua. Veja o desrespeito com a faixa de pedestres, com as poucas ciclovias. Perceba como nos falta sombra, que ajuda tanto a caminhar sob o sol. Veja que você, sem carro, não existe, não merece reconhecimento, nem respeito. Então, a gente pode ver aqui, gente, que as situações são o fato de os motoristas atravessarem cruzamentos com sinal amarelo e sinal vermelho, não respeitarem a faixa de pedestre. Tem também o tempo curto do sinal de pedestres, o calor de andar sem árvores, né? A dificuldade de caminhar devido ao estado de conservação das calçadas. Então, existem vários exemplos que vocês podem citar aí, vou colocar algum aqui. O fato de os motoristas colocar do jeito que ele escreve aqui. Não respeitarem na sexta questão, você esqueceu de aonde foi? Ah, tá. E eu ainda li de novo, fiquei olhando assim, achei tão estranho. Obrigada, gente. Deixa eu consertar aqui. Os pedestres. Pronto, obrigada. Nem o sinal. Também não respeitam a faixa de pedestre. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Aí vocês podem também, agora eu vou escrever pedestre direito, pronto. Pedestres, com os dois S que tem. Aí vocês podem colocar os outros exemplos também, tá? Eu vou colocar só esses aqui. Aí você pode colocar das calçadas, da falta de árvores, porque o que tem a ver a falta de árvores, professora? Quanto mais se constroem estradas, ciclovias e viadutos e mexem na estrutura da cidade para caber mais carros, e a gente sabe que em São Paulo tem muito essa realidade, mais desmatamento e desarborização acontece dentro da cidade. Então, a cidade fica quente, não tem sombra, pouco vento, tá? Então, tudo isso
afeta os pedestres. Os motoristas vão ter mais opções de vias para circularem, mas os pedestres sofrem bastante, bem mais, nesse sentido. Qual o efeito da descrição para a argumentação na carta? Isso é uma denúncia, tá? Denúncia do comportamento dos motoristas, tá certo? Do desrespeito que eles têm às normas de trânsito. Porque isso não se trata só de desrespeitar os ciclistas e pedestres, mas se trata de desrespeitar as normas estabelecidas pelas leis de trânsito. Então, isso aqui é o quê? Uma denúncia. Denúncia de comportamentos que desrespeitam as leis de trânsito. E desrespeitam assim, se eu tenho leis que são estabelecidas para o pedestre, para o ciclista, para o motociclista e para o motorista, e aí o motorista desrespeita as leis de trânsito, consequentemente, ele também estará desrespeitando os pedestres, os outros que fazem parte disso. Oitava questão. A carta aberta é um gênero argumentativo, já falamos disso. E como tal, deve apresentar diferentes tipos de argumento. Selecione abaixo e copie em seu caderno os tipos de argumento utilizado pela autora. Nessa oitava questão, todos esses tipos de argumentos vocês podem usar no texto de vocês, por exemplo, quando vocês forem produzir, tá? Aqui ele quer que a gente identifique só os que foram utilizados pela autora. Ele cita argumento de autoridade, que é quando você escreve ali a fala ou trecho de algum especialista ou de alguma lei. Temos dados numéricos e estatísticos, aí você pode dizer porcentagens. Não sei se vocês lembram quando a gente viu textos jornalísticos, aqueles textos da bicicleta, né, da Abraciclo, tinha várias porcentagens de quantas bicicletas haviam sido produzidas, isso é uma opção. Ela poderia ter colocado na carta aberta, por exemplo, dados estatísticos de acidentes no trânsito por conta do desrespeito, experiências e relatos pessoais, causa e consequência, exemplificação e ilustração. No caso da nossa autora, gente, ela vai utilizar argumento de autoridade, quando é que ela cita argumento de autoridade? Argumento de autoridade é quando ela vai falar do Código Brasileiro de Trânsito, tá? Ela cita o Código Brasileiro de Trânsito. Ela também utiliza aqui, gente, causa e consequência, tá? Isso vai criar um jogo com o leitor. Causa e consequência. Causa e consequência. E aí, o que ela usa como causa e consequência? Ela cita o exemplo de perceber a cidade. Deixa eu achar aqui o parágrafo. Ela vai falar assim: eu imagino que se muitos de nós percebêssemos que a cidade é habitada por pessoas e que todas têm os mesmos direitos de viver, que são iguais e merecessem a coexistência. Iguais e merecem respeito, talvez a coexistência se tornasse mais fácil. Deixa eu ver se eu acho esse trecho aqui. Pronto, é o parágrafo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É o nono parágrafo depois do título, tá? Então, nono parágrafo. Tá? Ela vai dizer uma situação e a consequência dessa situação, ou seja, se eu percebesse a cidade, causa, qual seria a minha consequência? Eu ia descobrir que todas as pessoas são iguais e merecem respeito e a coexistência seria mais fácil. E ela também usa exemplificação ou ilustração.
exemplificação ou ilustração. E aí é quando ela fala, sinta a agressividade do motorista genérico, tá? Quando ela vai ali no parágrafo 4º. Ela vai criando ali uma imagem para o leitor, para ele figurar aquilo na cabeça dele, né? Ela diz, sinta a agressividade do motorista genérico, que num sábado, isso é o quê? Uma ilustração, que no sábado sobe na calçada, quase atropela o pedestre a caminho do supermercado e não consegue esperar pelo próximo sinal vermelho. O que foi que ela criou aqui? Criou uma imagem, uma situação hipotética. Para quê? Para que o leitor percebesse, no caso o motorista, como essas situações, apesar de ser uma ilustração, são reais. Estão bem aí? Eles estão conseguindo acompanhar direitinho? Show! Vamos para a 9ª questão. Vou para cá para ficar mais organizado. A 9ª questão diz assim: a carta aberta é um gênero que tem estrutura relativamente livre. A gente já falou um pouco sobre isso, devido ao fato de elas serem publicadas em diversos suportes. Geralmente, ela se inicia por uma introdução. Ó, essa parte é importante. Pega aí, tem um marca-texto e grife isso aí. O que tem que ter na minha introdução? Eu situo o problema a ser tratado na carta. Em seguida, eu tenho desenvolvimento. O que acontece no desenvolvimento? A análise do problema, a apresentação dos argumentos é a desenvoltura do que eu apresentei na introdução. E, por fim, uma conclusão em que é possível pedir uma solução para o problema ou apresentar uma proposta, tá? E aí, no caso, vocês podem seguir essa linha no texto de vocês da ATS. Você coloca ali o seu título, aí na sua introdução você apresenta o assunto, depois no desenvolvimento você vai construindo ali os seus argumentos. Escolhe se você quer colocar causa e consequência, argumento de autoridade, você pode citar alguma série, algum filme e, por fim, você conclui o seu texto. Ou com uma frase de efeito, como vocês estavam sugerindo, ou como um pensamento, ou com um questionamento, ou mesmo, como a atividade até se propõe, uma sugestão, uma proposta de solução. Aí ele diz assim, letra A. Que parágrafos da carta correspondem a cada uma dessas três partes? Então, ele quer aqui que a gente marque qual é a introdução, qual é o desenvolvimento e qual é a conclusão. Deixa eu colocar aqui, então, introdução. B, desenvolvimento. E C, conclusão. Introdução, desenvolvimento e conclusão. E aí, os parágrafos de introdução? Essa é fácil, né, gente? Parágrafo de introdução, a gente tem o primeiro parágrafo. Geralmente é assim. No texto de vocês, pode ser só o primeiro parágrafo mesmo. Em textos mais longos, a gente pode achar um parágrafo mais extenso. É o desenvolvimento, né? Onde é que ela desenvolve as suas ideias? Isso vai do 2º ao 9º parágrafo, tá? Do 2º ao 9º parágrafo, quando ela vai dizer: eu imagino que, se muitos de nós percebermos que a cidade é habitada por pessoas, que todas têm o mesmo direito de viver e existir, que são iguais e merecem respeito, talvez a coexistência fique mais fácil. E a conclusão dela ocorre ali no 10º. Perdi. 10º e 11º parágrafos, tá? Ocorrem nesses dois. Lembrando que o que vem antes do título nesse texto a gente não está contando como parágrafo, porque ali não faz parte da carta aberta. Ela estava só situando os seus leitores sobre o que a levou a escrever essa carta. Décima questão. O texto apresenta vários verbos empregados no modo imperativo. Eu não sei se vocês já perceberam, mas todas essas questões que nós estamos respondendo vêm aí com uma retomada das características do gênero carta aberta, tá? Apresenta vários verbos, né? Aí na letra A.
identifique pelo menos 3 formas verbais que estejam nesse modo imperativo. O modo imperativo é obrigatório para a carta aberta, professora? Não tem essa obrigatoriedade, não, tá? É uma escolha que você pode fazer. Eu até já citei uma aqui na nossa quinta questão aqui, ó, quando ela diz veja, tá? Quando ela solicita ao motorista que veja. Então, nós podemos colocar aqui, vamos voltar para o texto. Ela diz veja, sinta, ande, vá, tá? Todos, repita, ela diz isso também, repita o experimento. Todos esses verbos estão no imperativo. Gente, e o legal é que esses verbos, eles têm um propósito, eles criam um efeito de sentido. É até a pergunta, né? Quando eu digo ande... Eu não estou entendendo. A Fernanda está dizendo aqui, tia, tem a B. Aonde? A senhora só respondeu... Ah, sim, na nona questão, verdade. Eu botei ABC, mas isso aqui não existe. Ah, é só lá em cima. Eu volto já, Fernanda, obrigada. Pulei mesmo. Muito bem, eles estão super atentos. Isso é ótimo. Eu faço aqui, gente, de propósito, para ver se vocês estão ligados, entenderam? É para testar vocês. Mas, ó, vou terminar a 10 e aí eu volto para a nona B. Inclusive, vocês podem me dar a resposta, tá? Quando você tem aqui a situação ande, imagina, ela manda o motorista andar. Quando o motorista começa a andar pelas ruas, é que ele faz o quê? Ele vê o que está ao seu redor. Porque a ideia dela é justamente essa. O motorista dentro do carro não percebe o que está ao seu redor. E quando ele anda e vê o que está ao seu redor, ele começa a experimentar e a sentir a mesma coisa que o pedestre e o ciclista sentem ao serem atingidos por essa situação. Então, não é aleatório que ela usa isso, né? Inclusive, a resposta da B. O uso do modo imperativo vai fazer o quê? Dá um tom de aconselhamento, que é a característica do próprio verbo. Dá um tom de aconselhamento e instrução para o leitor. Além de criar tudo isso que eu falei para vocês, né? Instrução para o leitor. Instrução para o leitor. E letra C, antes da gente voltar para a nona B. Letra C. Ao final da descrição, a autora utiliza a expressão repita o experimento. Repita também está no imperativo. De que gêneros os textos se aproximam ao usar os verbos no imperativo e essa expressão? De gêneros instrucionais, não é isso, gente? Receitas, manuais, tá? Gêneros instrucionais. Receitas, manuais... Agora vamos para a nona B, que eu tinha pulado, né? Quem pode me dizer qual é a resposta da nona B? Nona B. Que diz assim, ó. Na conclusão, a autora apresenta uma proposta ou solicita uma mudança aos destinatários? Sim, não e qual é? Quem me responde essa? O que ela faz na conclusão dela? Vamos lá comigo? Me digam aí o que ela faz na conclusão dela. Quais são as escolhas dela a respeito disso? Na conclusão, a autora apresenta uma proposta ou solicita mudança? Vou ler a conclusão dela para vocês. Ó. Não importa o cinza, não importa o trânsito, importa mesmo é cada um descobrir que o outro também tem o direito de existir, estar na rua, com ou sem carro, de bicicleta ou a pé. E aqui também eu tinha alterado, mas é aqui. Eu imagino que se
Muitos de nós percebemos que a cidade é habitada por pessoas, que todas têm o mesmo direito de viver e existir, que são iguais e merecem respeito, talvez a coexistência fique mais fácil. E aí, gente, qual é a resposta da nona B? Vou só fazer uma correção aqui, que eu contei nono, mas é décimo parágrafo, bem aqui. Décimo parágrafo, eu tinha pulado um. Deixa eu ver se esse outro eu fiz, contei certo. Você tá certo. Sim, para repetir a experiência de pedestres pelo menos uma vez por semana. Uhum, exatamente. Então, posso dizer que sim. Ela apresenta uma solicita proposta. Uma mudança. Exatamente, perfeito, gente. Uma mudança, muito bem. Já fizemos a 10. Corrijam só aqui quem já fez a oitava, tá, gente? Eu tinha colocado o nono parágrafo, mas na verdade é o décimo. É que eu tinha pulado um parágrafo bem fininho ali. Repito o experimento, tá? Vamos para a 11ª questão, que vai falar da linguagem da carta. E aí, na nossa última questão, a gente tem uma retomada de todas as características, tá? O que não deu tempo a gente fazer, o que não der tempo a gente fazer hoje, vocês fazem em casa e a gente corrige tudo na próxima aula, tá certo? Então, vamos aqui. Observe a linguagem empregada na carta em estudo. A. Em que pessoa está escrita a carta? Na primeira ou na terceira pessoa? Justifique com elementos do texto. Nós já analisamos no início da carta e percebemos que ela está escrita em primeira pessoa. Ela já começa dizendo: venho por meio destas, eu sei. Eu imagino, ela diz tudo isso, que é um exemplo, eu sei. Eu sei, venho por meio desta, eu imagino. Todos são exemplos que me comprovam que o texto foi escrito em primeira pessoa. B. Que efeito de sentido o emprego dessa pessoa verbal? Que efeito de sentido tem o emprego dessa pessoa verbal na carta? Sempre que eu utilizo primeira pessoa, tá? Geralmente eu vou dar uma ideia de quê? De proximidade e envolvimento. Por isso que eu falei para vocês que nessa proposta da atividade ATS, vocês poderiam escrever em primeira pessoa do plural, tá? Então tem o sentido de proximidade e envolvimento. A lousa aparece até o fim para eles ou para aqui? Vai até o fim, né? Show. C. Em que tempo estão predominante as formas verbais do modo indicativo? Né? Em que tempo estão predominantemente as formas verbais do indicativo? Presente, pretérito ou futuro? Nós estamos aqui no presente. Tá? Presente. Lembrando que a forma verbal do imperativo, no modo imperativo, ela não é obrigatória só para carta aberta, não, tá? Ela é uma opção. Geralmente nós utilizamos aí o indicativo, mas o imperativo, ele vem nesse contexto de argumentação e chamar o leitor. ABC. Vou escrever a D aqui no final e a gente vai para o outro lado ali, que senão fica muito ruim de vocês verem. Aqui, né?
De, ele pergunta, em qual variedade linguística a carta foi escrita? Como eu já havia falado, e é sempre assim que nós vamos fazer esse tipo de texto, na norma padrão. Norma padrão. Luane, já fizeram essa parte aqui? Posso apagar esse lado aqui, gente? Aquela pergunta que a gente sempre faz em sala de aula? Vou apagar esse ladinho aqui da quinta e da sexta questão. Sinalizem aí se está tudo tranquilo. Que aí a gente vai finalizar a décima segunda. E agora, gente, é importante que se vocês ainda têm dúvidas a respeito da atividade ATS, esse é o momento de vocês perguntarem, tá certo? Pronto, pode fazer agora. Tá. É obrigado colocar local e data da visa na tela. Não, Davi, não precisa, tá? Local e data é só para carta pessoal, da carta aberta. Você só coloca o título e começa a escrever a sua carta, o seu texto. Pode pular linha para aquele outro? Não tem necessidade de pular linha, tá? Não pulem não, tá bom? Faz o seu título. Às vezes o título da carta aberta ele é um pouco mais extenso e acaba ocupando uma ou duas linhas. Não tem problema, tá? Centraliza bonitinho e depois começa a escrever o seu texto ali nos parágrafos. 2 centímetros certinho. Tem mais alguma pergunta deles? Tá. Daqui a pouco a gente vai falando, gente. A 12ª questão é aquela questão que diz quais são as principais características da carta aberta. Quem pode me dizer aí as características da carta aberta? Antes de eu colocar aqui na lousa, no esquema, me digam aí quais são as principais características da carta aberta. Tem título, não tem título? Tem introdução, não tem introdução? Qual é a linguagem? Qual é o tempo verbal? Qual é a pessoa, né, que se escreve? O que pode faltar, o que não pode faltar? A carta aberta é um tipo de carta que tem como objetivo incentivar o leitor a tomar uma medida contra o problema que está mostrado na carta. Perfeito, perfeito. Isso aí é a finalidade, gostei. Mariana, primeira ou terceira pessoa no plural? Show. Terceira pessoa pode ser singulada, certo? Quem mais? Me mandem mais. Geralmente, eles conscientizam algum fato do presente. Aquiles. Show. Tempo verbal, eu acho que é passado. Isabel. A gente pode ter a predominância ali do presente, tá certo? E o passado vem ali se você quer argumentar alguma situação, alguma coisa do tipo. Mais alguém? Podem mandar, tem mais coisas. Quais os temas abordados? Qual o suporte que é utilizado? Estrutura? Yasmin, a prova é prova de redação. Você pode entregar sua prova até o dia 21. Isso, até segunda. Preciso escrever carta aberta no texto? Como é a pergunta? Preciso escrever carta aberta no texto? Sim, a carta aberta é um texto escrito em prosa normal, tá, gente? Igual esses exemplos que nós estamos vendo aqui. Acho que logo depois do Davi, alguém mais fez uma pergunta que eu acho que ainda não foi feita. Tá. Não sei se foi a Isadora que qualquer fez. Qualquer coisa, se você sabe que a sua pergunta não a foi Vivian. Feita. A Vívia. Dá uma atualizada aí na pergunta para a gente poder ver. Valentina, os suportes da carta aberta são redes sociais, revistas, murais, jornais, sites, etc. Perfeito, Valentina. Saudade de ti. Bela, ela já respondeu. Preciso escrever carta aberta na primeira linha. Ah, o nome carta aberta?
Não, o nome carta aberta você pode colocar como parte do seu título. Carta aberta aos professores, diretores e familiares das escolas, tá? Mas não é obrigatório, não. Você pode criar um título normal. Vou colocar aqui a finalidade. De caráter argumentativo. Isso, um texto de caráter argumentativo. Mas por que é chamado de carta aberta, Davi Zonatelli? Davi, porque todo mundo pode ler. Por exemplo, apesar de o texto de vocês aqui solicitar que você escreva uma carta direcionada à comunidade escolar, quando você posta o seu texto, por exemplo, numa rede social, ou num blog, ou num jornal, qualquer pessoa pode ler, não só aqueles que fazem parte da comunidade escolar. Por isso, aberta, aberta ao público, de acesso livre a todos. Assuntos políticos, sociais e políticos. Isso. Qual é o número dessa atividade ATS? Gente, se eu perdi um pouco as contas, ou é a 4 ou é a 5, eu não tenho certeza, tá? É a 4 ou a 5. Mas vocês podem conferir isso na agenda de vocês ou com a supervisão, tá bom? Não me lembro agora. A página da proposta é 140, não é isso? Isso, está aqui na lousa e está na agenda de vocês. 140, proposta 1. Uma carta em primeiro ou terceiro? É uma pessoa do plural que expõe ideias e opiniões a serem discutidas com as autoridades. É uma reivindicação. Isso. Davi. Show. É uma espécie de reivindicação implícita, tá? Implícita. Você não necessariamente precisa se posicionar reivindicando, mas só o fato de você falar sobre esse assunto, expor o problema e pedir a conscientização das pessoas já reivindica. Aí eu botei a finalidade que vocês já disseram, estou só passando as respostas para cá, tá? Aí nós... pergunta era sobre pontuação. Diga aí. Será para pontuar? Pontuação normal, só não no título, tá, gente? Só não coloca ponto final no título. Mas no corpo da carta você segue todas as regras e normas de pontuação tradicionais. Normal. Destinatários, nós temos população em geral e autoridades. Suporte, a Valentina já falou aí pra gente, né? Jornais, sites. Quatro parágrafos e em cada um deles obrigatório no mínimo 5 linhas, Isabelle. A gente faz esse balanço para o seu texto ficar mais organizado, tá? Mas pode acontecer de você ter um parágrafo com 6 linhas, outro com 5, tá? Só não pode, gente, 3 linhas, 2 linhas, às vezes até 4 linhas fica muito pouco para você apresentar um tema inteiro, por exemplo, numa introdução. Tema, alguém já tinha falado também, assuntos sociais e políticos... Todos de interesse coletivo, tá? E a estrutura, a gente já falou, né? Identifica destinatário e remetente. E aí, isso pode ser por meio do título. Aí a gente põe título e assunto e a linguagem é na norma padrão. Ficamos por aqui, meus lindos. Espero que vocês estejam bem, bem seguros, tá certo? A gente se vê segunda-feira, se Deus quiser.